no próximo dia 5 de agosto, no Busto de Tamandaré. Acompanhe. 5 de agosto, no Busto de Tamandaré, às 18 horas, gravação do DVD Meio a Meio, da banda Cavaleiros do Forró. Serão 25 participações especiais, uma estrutura jamais vista. E o melhor, não paga nada. 5 de agosto, aniversário de João Pessoa, DVD Meio a Meio, da Cavaleiros do Forró, 18 horas. Apoio TV Arapuã. Que bacana, né? Eu tenho certeza que muita gente já está se programando para essa festa, viu? Vai ter participações especiais, olha, de Zezo, Henri Freitas, Raí, Daniel Dial, da banda Calcinha Preta, Yara Tchê, Silvana, Michele Andrade, Valquíria Santos, Edson Lima, Heitor Costa, Mano Walter, Tiago Aquino, Márcia Felipe, além de Priscila Sena, Adma, Letícia, da Baby Som, Kali, além de Assum Preto, Rob, Carlinhos, da Tropicália, Bel Oliver, da banda Calcinha Preta, J.R. Viana, Amazã, Oara e Jonas Esticado. Muita gente boa, viu? 5 de agosto, no Busto de Tamandaré, você não pode perder essa festa. Tenho certeza que muita gente está se programando para ir, né? É feriado, aniversário da cidade, então você já tem uma programação para curtir aí. DVD, então, vai ser gravado aqui, viu? Cavaleiros do Forró. É isso aí. Olha só, muitas pessoas estão...